Hoje é dia de organização da casa. Como vocês podem ver, eu já organizei a cozinha, né? Lavei a cozinha, já está tudo limpinha. E agora eu vou fazer um almocinho bem rapidinho, vou fazer um macarrão bem gostosinho, que tá todo mundo com fome aqui em casa. O Vinícius já está quase na hora de entrar no serviço, então eu tô meio atrasadinha com o almoço. E não gravei mais nada pra vocês em relação ao quarto dos meninos, porque está parado. Essa semana eles não vieram novamente. Falaram que vão vir a semana que vem. Assim espero, porque é obra que já não acaba mais nessa casa. E isso vai deixando a gente meio constrangido, meio chateado, né? Porque assim, a gente já vai entrar praticamente na metade do mês de julho. E a gente começou no início de fevereiro a colocação dos armários da casa, né? E isso não finaliza nunca. Então a gente tá meio assim, nesse impasse, né? É sempre gente aqui dentro de casa e a gente perde um pouco da privacidade, né? Mas vida que segue. Tomara que isso acabe logo, a casa fique organizadinha. Os meninos dormem no quartinho deles, né? Porque é o que eles mais estão esperando, né? Mas então, pessoal, vou correr pro almoço. Pessoal, eu vou aqui cortar um bacon e uma calabresa, porque ontem à noite eu fiz um lanchinho gourmet aqui em casa. E eu acabou sobrando um pouquinho de bacon e calabresa, então vou fazer um macarrãozinho, cortar só mais um pouquinho para acrescentar no que sobrou. Já coloquei a água aqui, vou colocar água para ferver. Aqui eu já cortei o bacon em cubinhos. Cubinhos não, em tirinhas, na verdade. E a calabresa eu vou cortar em rodelinhas. Ah, é só um pouquinho mesmo. Às vezes vocês acham que é bastante, mas não é não. Conforme bacon, calabresa frita, então, reduz bastante, né? Aí eu vou acrescentar aqui na panela mesmo, que eu fiz ontem. Pra aproveitar esse fundinho de panela, que é onde fica o sabor, né? Do bacon e da calabresa. E esperar agora. Rapidinho, super prático. Olha só, pessoal, triturado. Tem um neném, gente, aqui pedindo papá pra mamãe. Olha só, que foi que o neném tá pedindo, ó. Ó, neném, que foi? Que o neném quer? Esse neném pede, gente, pede comida. Mas a gente não dá comida pra esses neném. A gente só dá raçãozinha pra esse neném. Aqui, pessoal, ó, o bacon e a calabresa já está fritando, né? Tá uma ventania aqui, gente. O frio se foi embora e agora tá a ventania. Agora é esperar. Pessoal, a água começou a ferver. Eu vou colocar uma colherzinha de sal, sopa de sal, né? Pra já salgar o feijão não, o macarrão. E um fiozinho de óleo. E o bacon e a calabresa segue estourando aqui. Um fiozinho de óleo só. Pra não grudar. E eu vou usar esse macarrão parafuso.
dou uma mexidinha. Vou acrescentar agora a cebola aqui dentro. Vou dar uma mexidinha. E vou acrescentar os dentes de alho também, triturados. E também a sobrinha de ontem. Pra não jogar fora. Gente, já fritou aqui certinho, ó, a cebola, o alho. Agora eu vou acrescentar azeitona. E vou acrescentar um molho de tomate. Vou fazer um molhinho para acrescentar o macarrão, que já cozinhou, bem rapidinho. O molhinho já está pronto, eu vou acrescentar o macarrão. O macarrão também já está aqui cozidinho, ó. Soltinho. E eu vou acrescentar agora, vou desligar o fogo e vou colocar o cheiro verde. Está pronto. Ó, deixei cortadinho também. Vou acrescentar o cheiro verde, que aqui em casa a gente gosta bastante de cebolinha. E está pronto o almocinho, gente. Agora eu vou servir o almoço para as crianças e para o marido. Top demais. Obrigado pelo elogio. Pessoal, acabamos de almoçar. Agora vamos queimar a caloria daquele macarrão, né? Vamos à limpeza?
Pessoal, agora eu vou limpar a área gourmet. Ah, pessoal, eu não mostrei ainda no vídeo, mas a gente colocou o insulfilme aqui na porta. Deixa eu abrir pra vocês verem. Porque a partir das 2 horas entrava bastante sol aqui na área gourmet. E aí a gente resolveu colocar esse insulfilme. Aí o nosso problema foi resolvido, graças a Deus. Agora fica bem assim. Protegido do sol aqui dentro, né? Como vocês podem ver, ó, ficou bem fumê o vidro. Vou limpar essa bancadinha aqui também. Gente, não sei aí onde vocês moram, mas o tempo está seco, né? A gente pode limpar todo santo dia. Todo santo dia você vai limpar, tem pó. Aqui onde eu moro, nossa, tá uma seca. Churrasqueira, a gente já tá precisando ligar essa churrasqueira, já faz bastante tempo que a gente não liga. Vou ter que dar uma intimada no marido. Fala, e aí, quando vai rolar um churrasco, marido? Isso aqui é as rações dos pets, isso aqui é da neném, da Trisha, né, e esse aqui é dos adultos. Aí a gente já deixa aqui, que é mais fácil também. Agora eu vou tirar todas essas cadeiras pra fora, que eu vou passar aspirador, depois vou passar o mop. E olha só, aqui em casa, como os gatos adoram essas cadeiras, a gente comprou essas, tipo uma toalhinha, pra eles poderem dormir em cima. E aí, a maior parte do dia, eles dormem aqui. Né, mamãe? Ah, me questiono. Não sei porque quase não dorme, né? Aí, já pulou pra outra cadeira. Mas agora eu vou tirar todas elas pra fora pra limpar. E depois eu coloco novamente. Aí eles já ficam à vontade de novo. É mais pra eles não sujarem, né? Porque eles soltam bastante pelo. E aí é mais fácil. Eu lavar os paninhos, né, do que eu lavar a cadeira. Aí por isso que eu comprei essa, tipo, mantinha e coloquei em todas as cadeiras. Aí quando a gente vai usar, eu retiro, né, aí depois eu já coloco novamente, quando a gente não tá usando. Agora vou passar o mop e eu gosto desse desinfetante para usar aqui em casa. Eu acho ele muito cheiroso, a casa fica num cheiro maravilhoso. Aí eu já coloquei aqui no reservatório uma quantidade de água e agora eu completo com o desinfetante. Estamos finalizando nossa organização, a nossa limpeza.
Agora só vou puxar aqui e vamos lá? Gente, acabei agora a limpeza da casa. Vou fazer um tour bem rapidinho pra vocês verem como que ficou. Ó, o sofá eu limpei, tudo certinho, organizei. Aqui também a sala. Agora, pessoal, é onde a GG entra em ação. Que agora nesse final de semana, ela que mantém o chão sempre limpo aqui em casa pra mim. Que aí depois eu só vou passando o pano, né? Ó, ficou tudo limpinho, tudo organizadinho. Aí tem aqui gatinho comendo, gatinho na fila esperando. Porque aqui é assim, pessoal. Aqui tem fila pra comer os gatinhos. Aí aqui ficou organizadinho também, gente. Ó, tudo certinho. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe bastante like e ative o sininho para receber as nossas notificações. Um beijo e até mais. Tchau, tchau!